Alves, também de Correntina. 14, Roberto. Cristalândia, Piauí. Nem tinha visto falar, primeira vez. É isso que é bom, né? A gente rodar. 103, Sérgio. O Serginho de Urandi. Número 16, Alex, de Correntina. João Mineiro, vem de Riacho de Santana. Manda um abraço aí pro café. Também já tá por aí o cafezão, número 15. Número 300, Cássio, de Santana. 150, Rafa, também de Santana.